Oi, tudo bem? Depois de quanto tempo vocês me veem de novo na minha cozinha aqui em São Paulo? Acho que vocês viram aí que eu deixei um pedaço da nossa chegada aqui em São Paulo, né? Antes de chegar, a gente parou para almoçar num restaurante. Não reparem naquela bagunça ali. Vocês viram que eu tô fazendo meu almoço? Não compartilhei com vocês porque já tem no canal vídeos de como que eu faço o meu almoço. Mas é isso. Vou gravar um pouquinho da minha tarde para vocês de domingo. E eu vou colocar esse vídeo, acho que amanhã no canal já, né? Quero começar a colocar vídeos diários de segunda a sexta. E é isso. Tem dois vídeos que eu coloquei que era lá de Santa Catarina, né? Que eu tinha guardado e comecei a editar. E é isso. Vou gravar a minha tarde e a minha noite para vocês. Não vou fazer muitas coisas interessantes, mas vou gravar um pouquinho para vocês, tá bom? Amanhã eu vou num lugar muito legal, que hoje é domingo, amanhã é segunda, no caso, quando vocês estiverem vindo. Vendo esse vídeo, eu já vou estar nesse lugar, vou gravar tudo também para vocês. Vou conhecer uma pessoa muito legal que muitas pessoas do meu canal conhecem, muitas amigas que têm canal também conhecem ela, e é isso. Vou também querer pedir que você deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber novas notificações. Aos amigos que estão chegando, sejam muito bem-vindos, e aos amigos que estão comigo há mais tempo, o meu muito obrigada sempre. Então é isso. Vou aqui terminar de fritar uma abobrinha à milanesa. Eu não tinha farinha de trigo e nem farinha de rosca. Eu empanei ela com polentina, fubá de polentina, tá bom? Então é isso. Depois eu falo pra vocês se ficou gostoso. Agora eu vou terminar aqui e depois eu volto com vocês. Então já pintei meu cabelo, já tirei a tinta, né? E aí, agora eu tô penteando aqui pra acabar meu condicionador. Só tinha um pouquinho, mas deu pra pintar. Vocês viram aquela hora lá que eu mostrei pra vocês, né? Aí agora já é 6h20, daqui a pouco a gente vai sair pra ir pro culto. Tá muito calor, mas deu uma amenizada no calor aqui, tá? Deixa eu arrumar aqui. Vem. Eu fiz uma gambiarra pra conversar com vocês. E é isso. Já vamos, já calma. Tem que, 6h20 ainda. Você falou 20 para 7, ó, já tá me chamando já. Não, tem que arrumar meu cabelo, calma. É, mas tem que arrumar meu cabelo. Não posso deixar meu cabelo sem pentear. Agora eu vou passar um óleo, aí a gente vai na igreja e depois a gente vai no shopping, né? No mercado, comprar alguma coisa. E eu vou levar vocês comigo. Então, como eu tava falando pra vocês, eu já cheguei em São Paulo desde o dia 25 de agosto. E esses vídeos que vocês viram anterior aí, são os vídeos que eu tinha. Oh, vixe, agora foi feio o negócio, hein? Agosto não, janeiro, dia do aniversário de São Paulo, né? Tava chovendo, ainda bem que dia que nós chegamos, porque na estrada tava muito calor. Nós saímos, acho que era 8h30 lá de Garuva, Santa Catarina. E vocês viram que nós paramos pra almoçar. Porque não é caro, não, gente. Churrascaria, mas R$ 18, né? Só a única coisa que o José não come. Vou passar esse óleo aqui, ó. Abri que tá acabando. O José não come carne, e aí ele falou pro cara pra ver se ele deixava por mais barato, né? Não, deixou por R$ 15. E a comida não era muito boa. Só o que era bom assim era a carne. Me acabei de comer carne. Depois eu passei um pouco mal, sabe? Eu não. Às vezes pra viajar. Só um lugar lá que a gente para comer, mas é muito caro lá, sabe? Tipo, é R$ 10 100 grama, R$ 8. Uma vez fui eu, a Larissa, o Lohan e o José. A Larissa e o Lohan pegou dois lanches, eles eram pequenos. Isso já faz alguns anos. E depois, só um pouquinho. E aí,
Eu sei que quando o José foi pagar, tava R$ 75. Ele não tinha pegado quase nada. E eu só tinha pegado um pouquinho, porque era uma quarta-feira e tinha feijoada. Um pouquinho de comida. Deu R$ 75. Acho que no dinheiro de hoje era uns R$ 200. Então a gente parou nesse lugar aí, que também é uma churrascaria. Só que não é um lugar assim tão chique, né? Mais de estrada mesmo, né? Mas bem limpinho. Bom, vocês viram lá, a comida era bem assim apresentável, né? E é isso. E aí, como eu falei para vocês, amanhã vou conhecer uma amiga muito querida. Eu espero que dê tudo certo, né? Esse vídeo já vai agora segunda-feira para vocês. Quando eu chegar hoje à noite, eu vou editar ele e já vou deixar no canal. Espero que dê, né? Porque o último vídeo que eu pus para subir levou quase 7 horas. Porque a internet aqui tá muito fraca. Então é isso, tá? Daqui a pouco eu volto mais com vocês. Tchau. Até que enfim tá baixando a temperatura. Nossa, ali, 18h46, 26 graus. nossa, ali, ó. Só que lá é um freezer. É, se eu souber, eu até esqueci, mas se eu soubesse que a Cris era na cegueira do Vivaldo. Era a honra e glória de Deus, eu sou usado ela lá no Ministério da. Então eu vou terminar o vlog por aqui. Foi somente algumas coisas que eu gravei para vocês do meu domingo de tarde para de noite. É, nós íamos lá na igreja, no, na igreja, fomos na igreja, aliás, e nós íamos no shopping, mas aí estava muito lotado e tá muito calor, ainda continua calor, né? Embora choveu um pouquinho, garoou, mas o calor continua. E é isso. Eu vou já pedir que você deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber novas notificações. Aos amigos que estão chegando, sejam muito bem-vindos. Aos amigos que estão comigo, o meu muito obrigada. Vou começar a gravar. Tô animada, né? Espero continuar assim, colocando vídeos diários para vocês. E é isso. Um grande abraço. Não se esqueça de compartilhar com os amigos o canal tá crescendo. Eu tenho uma meta de 5K esse ano, eu espero poder alcançar e conto com a sua ajuda. Um grande abraço e fiquem com Deus.